Olá, hoje nós vamos fazer uma pala inteiriça numa blusa, começando de cima para baixo. Porém, eu preciso saber a quantia de pontos que eu vou precisar colocar em cima para chegar embaixo na medida que eu tenho da cliente ou da blusa que eu queira fazer. Então, primeira etapa, fazer uma amostra. Coloco pontos exatos na máquina, aqui 40. Pode ser 30, pode ser 20, pode ser uma quantia exata que você queira para medida. Por que que eu insisto nesse método? Existem espessuras de linha diferentes. Nem é pelo nome, nem é pela tex. Às vezes, uma linha ela varia de máquina para máquina. A espessura dela fica diferente dependendo da regulagem também da máquina. Então, insisto, coloca uma amostra com a linha que você vai fazer e mede. Depois que mediu, você tem para aquela linha, para aquele trabalho, a medida correta, a medida exata dos pontos que você vai ter, das carreiras que você vai precisar. Eu vou fazer uma quantia de 50 carreiras e medir. Se a malha vai ser passada, passo essa amostra também. Se a malha vai ser não passada, simplesmente vaporizada ou deixá-la assim, eu dou o tempo de descanso ou simplesmente puxo a malha no comprimento, na largura, dou sacudidelas nela, porque eu estou com pressa para fazer a minha blusa. Então a amostra precisa ser encolhida à força. Tomo a minha amostra e meço depois que ela descansou. Deu 15 centímetros. 15 centímetros é uma medida que eu tenho exata dessa malha, dessa regulagem, desse tipo de lã. Eu vou ter na blusa 100 centímetros, ou seja, é a circunferência, o busto. Para eu saber quanto eu ponho nas costas, é a metade. Então, metade de 100, 50 centímetros. Eu preciso saber quantos pontos eu vou colocar para esses 50 centímetros. Então, faço um cálculo bem simples. Já mostrei num vídeo, em vários vídeos anteriores, como calcular essa medida de pontos. Aqui foram 40 pontos nessa amostra. Deu 15 centímetros. Eu preciso fazer a blusa com 50 centímetros nas costas. Quantos pontos eu vou colocar? Não faço ideia. Então, calculo. Essa é um cálculo bem rápido de fazer, bem fácil de fazer. É um modo mais prático, mas precisa um pouquinho de conta também. Vou para a calculadora. Quarenta vezes 50, não precisa nem calcular, né? Mas tudo bem. Deu 2.000. 2.000, o próximo número que eu preciso são os centímetros, divididos por 15. Deu 133. 40 vezes 50, divididos por 15. Cento e trinta e três, o quê? Pontos. Eu não sabia a quantia de pontos. Eu preciso descobrir. Faço então esse cálculo de pontos vezes os centímetros que eu preciso, divididos pelos centímetros que deu, me dá a quantia de pontos que eu vou precisar na blusa. Isso também, quantia de carreiras. Aqui deu 13 centímetros com 50 carreiras. 50 carreiras, 13 centímetros.
Isso dá o comprimento da blusa também, para eu descobrir se a blusa tem 60, ou 65, ou 62, ou 20, ou 58, a quantia de centímetros que você tem no comprimento da blusa. E você descobre da mesma forma, fazendo o cálculo, e ele dá exato para o teu trabalho, certo? Mas o que importa para nós agora é saber a quantia de pontos que eu vou precisar pôr para minha blusa. Essa blusa vai começar de cima para baixo. Então, eu preciso calcular os pontos que eu vou pôr aqui em cima no decote. Depois, eu vou aumentando a cada carreira, um ponto de um lado, um ponto do outro, para fazer essa pala já costurada na máquina. Quero saber quantos pontos colocar no início dessa pala. Então, se eu já tenho a amostra aqui com 40 pontos, 15 centímetros, eu vejo se essa quantia de 15 centímetros é o suficiente para a parte de cima. Eu acho pouco, então vou querer com um pouquinho mais do que 15 centímetros, digamos 18 centímetros. 18 centímetros, quantos pontos eu vou colocar? Faço o mesmo cálculo. Se para 40 pontos deu 15 centímetros, para 18, quantos pontos vou colocar? Faço a mesma operação. Qual é a operação? 40 vezes 18. Divididos pelo outro número, que é 15. Deu 48 pontos para essa parte de cima da pala. Vamos para a máquina trabalhar, que na prática fica mais claro de entender como se faz esse trabalho, certo? Inicio com linha de outra cor, 48 pontos. Agora coloco um fio de separação resistente para ele ajudar a retirar esse acabamento quando eu estiver, esse acabamento em linha de outra cor, quando eu estiver finalizando a peça aqui. Mesmo com linha de outra cor, eu posso enrolar os pontos para início dessa pala. Zero marcador de carreiras. A regulagem é a mesma que foi feita na amostra. Faço duas carreiras. Estando com o carro na direita, eu chamo uma agulha para começar aumentos na lateral. Esses aumentos vão precisar ser feitos a cada vez que o carro está nesse lado, eu ergo aqui. Quando está na esquerda, eu ergo na esquerda. Por quê? Porque eu preciso de uma laçada para a costura. Então, fui para a esquerda, elevo uma agulha. Venho para a direita, elevo uma agulha. Essas agulhas levantadas nessas carreiras vão me dar uma laçada para formar a costura e um desenho bem bonito. E é isso que eu quero. Também vou fazer listas e um jacar. Em 10 carreiras, eu vou fazer uma lista. E atenção aqui, eu preciso anotar bem certo. Se eu faço o detalhe numa parte, eu tenho que anotar em que carreira foi feito esse detalhe, para que a manga e as duas mangas e a outra parte, ou costas ou frente, também tenha o detalhe na mesma quantia de carreiras. Para que essa laçada se
se forme, preciso fazer um nozinho aqui de junção da cor da lista com a cor que eu estava trabalhando. Chamo a agulha. Aqui eu vou fazer também um jacar. Nessa carreira, eu vou começar um jacar. Então, estando com o carro à esquerda, eu aciono a cartela para ela começar a trabalhar em jacar. Aperto o MC e coloco a outra cor no engate B. Mas continuo fazendo aumentos, fazendo a laçada. Mesmo no jacar, eu preciso que essa laçada seja feita. Se eu não sei se a agulha vai para cima ou para baixo, eu chamo ela na altura do trabalho em si. Continuo aumentando. Para minha cartela terminou nessa altura, ela é compartilhada, então eu tenho que saber o desenho quando ele termina. Termino o jacar, desligo a máquina e tiro a cor fantasia. Continuo aumentando, vou fazer mais uma listinha. E aqui eu sigo aumentando até eu completar as 133 agulhas que eu tinha calculado, ou 134 ou 132 agulhas que eu tinha calculado para a largura dessa blusa. A cava de mangas assim, com pala inteiriça, a cava não pode ficar muito apertada, não pode ficar muito justa, porque senão prende o braço, prende o movimento. Sempre é melhor dar mais quantia de cava, mais comprimento, do que menos. Eu vou fazendo e quando chegar para fazer a manga, nós fazemos juntas. Fiz as duas partes de frente e costas iguais, agora vamos para a manga, para conseguir costurar. Como calcular quantos pontos colocar em cima, na parte de cima, para continuar a manga? Eu viro a blusa.
pelo contrário. Eu sei que eu tenho aqui a largura da pessoa, o busto. Então, vou colocando, diminuindo os pontos aqui para calcular quantos pontos eu quero na manga em cima. Quantos pontos eu quero antes de começar a cava dessa manga. Essa é uma quantia razoável? Desconto a quantia de pontos que eu tenho aqui. Não preciso contar todos esses que são em número maior. Desconto essa quantia de pontos e vou chegar à quantia exata de pontos aqui em cima. Para colocar, para começar a manga, porque ela também começa de cima para baixo, e chegar na altura da cava com a quantia que eu escolhi. Certo? Eu calculei para mim aqui 24 pontos. Nossa, mas é tão pouco. Mas essa blusa é para adolescente, ué. Começo com 24 pontos, da mesma forma que eu comecei aqui. Linha de outra cor, fio de separação e enroladinho. Eu vou fazer esse início e já começamos a costura. Eu vou precisar de uma parte da frente para um lado e a parte das costas para o outro. Lembram aquelas agulhas que foram elevadas? Formaram essa laçada. E é essa que eu vou precisar aqui para a costura. Ela vai ficar um detalhe bem bonito. E o jacquard vai acompanhar, a lista vai acompanhar também. Ok? Vamos ao trabalho. Duas carreiras. Pego uma das partes das costas ou da frente, porque elas são idênticas, e acho a laçada para colocar na primeira agulha. Eu não coloco na agulha que está trabalhando, eu coloco na agulha nova, uma nova agulha que vai formar o trabalho. No lado direito, faço a mesma coisa. Coloco por baixo do fio, o fio está aqui. Coloco por baixo do fio e refaço essa carreira. Coloco a laçada em nova agulha de um lado e do outro. Lembra que eu disse que era para anotar o momento em que foi feito a lista, o momento que começamos o jacquard? Pois é, é para isso também. Vou apanhando laçadas. Esses fios todos deixa para o lado de dentro, no lado avesso. Na carreira 17, eu já armo a máquina, eu já ligo o KC para ele chamar as agulhas para formar o jacquard. E vou começar a colocar também laçadas e fazer o jacquard.
Quem não quer fazer jacá já no primeiro trabalho, começa com listas. Fica um trabalho bonito, você vai ganhando prática e assim, com o tempo, vai colocando também trabalhos jacar rendado também ficaria bom, tranças também ficaria bom. Tudo depende da criatividade, da paciência, porque um trabalho assim não é de pouca paciência e observação, anotar as coisas para não se perder. E quando for fazer um trabalho assim, evitar fazer um dia, manga num dia, corpo no outro. Faz todo ele junto para não ficar atrapalhado, não ficar atolado. Aqui já terminou a minha cartela, desligo toda a máquina e continuo apanhando laçadas. Terminei todo o trabalho de listas e de jacar, continuo apanhando laçadas até chegar aqui embaixo.
É? Meu braço é o quê? É poste para fazer a arranhação? Você não é gato! Mas que coisa! E não me deixa trabalhar? Eu quero trabalhar! Casulona, o que que você quer? Ai, mordeu! Olha só! Deixa eu trabalhar, pai. Aqui a nossa blusa, a parte da pala, antes do acabamento da gola. Dá para perceber que não vai voltar para a máquina esses pontos aqui, porque eles estão fechados. Eu não posso fazer acabamento colocando os pontos de volta para a máquina. Eu preciso fazer acabamento avulso e costurar aqui em cima. Pode ser uma gola olímpica, pode ser uma gola rolê dupla ou uma gola simples, feita na frontura e colocado com tubular para finalizar. São várias opções para acabamento aqui, inclusive feito apenas na máquina, também dá para fazer o falso tubular. Tantos acabamentos que dá para escolher. Bom, aqui eu tiro o fio de separação e eu tenho a parte de cima já limpa para colocar acabamento mesmo. Eu não fiz as mangas nem a continuação da blusa por um motivo simples. Quando eu estou fazendo o apanhe das laçadas aqui, a blusa vai pesando. Se eu já tenho a manga, já tenho o comprimento e eu estou colocando, digamos, a última parte, ela fica tão pesada, incomoda tanto ao trabalhar, que eu prefiro deixar em linha de outra cor aqui embaixo. Aqui eu continuei um pouquinho, mas eu prefiro deixar em linha de outra cor aqui embaixo e depois que eu termino de fechar toda a pala, eu volto os pontos e começo a manga, continuo a manga de cima para baixo. Isso porque pesa, o trabalho pesa na máquina para você achar as laçadas. E às vezes engata na frontura, às vezes faz um rebuliço. Então é melhor, eu prefiro fazer só a pala e depois as partes continuar por último. Eu fiz duas listinhas bem próximas aqui, porque esse mesmo motivo vai se repetir na base da blusa. A listinha é só para dar um enfeite, um destaque maior no desenho de dentro, fazendo uma moldura. Observando as laçadas que foram pegas para a costura, ela vai formando esse desenhinho bem bonitinho e acompanha tanto no jacquard quanto em listas, nas listas aqui. Certo? Eu vou deixar a cartela desse desenho aqui para quem queira, porque ele é um desenho de 20 carreiras, é bem curtinho e bonito. Ele não tem uma distância muito grande de laçada de fios soltos no verso, então ele ajuda também nesse aspecto. Essa é uma palhinha feita quadrada, mas no corpo ela acaba ajustando e ficando arredondada, acomodando bem. Eu prefiro sempre fazer que não dê muito apertada, porque não trave muito os ombros, porque essa parte de cima em pala, se eu faço muito pequena a pala, ela acaba segurando os braços, eu não consigo mexer, então a cliente também não consegue mexer, ela não vai gostar do modelo. Por isso que tem essa quantia grande de pontos aqui, por causa do começo, para ter pontos também no final, que são aumentados aqui um a cada duas carreiras, então você tem uma ideia de quantos pontos por em cima, quantos pontos vão ser deixados embaixo depois que a pala está completa. Certo? Outro detalhe, quando uso fazer listas e o jacquard, ficam as sobras dos fios aqui por dentro. Existem várias formas de acabar isso, mas eu vou mostrar uma que eu costumo fazer. Primeiro, eu faço um nó, quando é lista, e pode ser feito o nó, eu faço um nó com o pedaço que sobrou, para ela firmar e não escapar ali.
Eu desço no ponto e vou trazendo o fio como se eu estivesse fazendo o ponto invisível. Eu trago o fio por dentro do ponto antes de cortar. E daí some o fiapo, não incomoda o fiapo ali dentro e não percebe também na emenda, porque se eu corto ele simplesmente aqui, ele vai aparecer nesse buraquinho, ele vai pular para fora. Então, primeiramente faço um nó nas partes, depois introduzo na agulha, levo ele em ponto invisível e corto longe. Não se percebe onde foi o ponto, a não ser que você fique ali cutucando até achar a pontinha dele. Assim eu faço com esse fio preto, também achando onde tem fio preto. Eu levo ele tramando na mesma cor que é o fio. O fio vermelho, o restante eu passo para lá. Se houver algum outro fio de cor de lista, faço a mesma coisa. Aí eu vou limpando. Essa é a cartela do ponto que eu usei para fazer o trabalho em jacquard. Quem quer copiar, dá um pausa no vídeo. Ela é uma cartela fácil de fazer, fácil de perfurar e não tem fiapos muito longos no verso. Nossa ideia então para hoje é uma pala inteiriça feita com jacquard e listinhas, mas também poderia ser ou só listinhas, ou só jacquard, ou lisa. Essa é uma ideia para inspirar outros modelos também, certo? Bom trabalho!